ensinando-nos assim a nunca separar e criar-nos na unidade. Porém, eu posso olhar com vontade sobre os nossos filhos em mim e Ana, unidos em si pelo vínculo supremo sagrado do matrimônio. Espero ser fortalecidos pela vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha Ana, e ela busca o exemplo das santas mulheres, exaltadas como louvores nas sagradas escrituras. Nela confie o seu marido em livre, sai com ela a devida estima, reconhecendo-a companheira e coiteira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua igreja. Nós os pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam fiéis na fé, e amem os vossos mandamentos.